O livro de hoje é no Oséias. Oséias está no Velho Testamento, né? Não tem nada a ver com nós, né? Esses livros. Mas só para mostrar o que o pessoal brasileiro que se diz de Deus estão fazendo, vamos ler e aprender para destruir as obras deles, pastor brasileiro. Oséias não está falando com gentio, né? Sabemos que o Velho Testamento todo fala com judeu e com pessoas para trás, né? De Abraão, de Noé, esse pessoal, não tem nada a ver com nós. Então o livro de Oséias fala completamente com judeus, pessoas que não têm nada a ver, né? com a graça, né? Pessoa que esperava a Jesus, né? Conhecido como Emanuel. O pessoal esperava-se Jesus, mas não era, não é mandamento para nós, é outras coisas. Só que os pastores brasileiros se igualaram não aos melhores profetas usados por Deus, mas os pastores brasileiros se igualaram aos falsos profetas do Velho Testamento. Porque, ao que diz Oséias, é o capítulo 4, né? Capítulo 4, falei 5, mas é o 4. Ouve a palavra do Senhor, vós, filhos de Israel. Porque o Senhor tem uma contenda com os habitantes da terra, porque não há verdade, nem benignidade, nem conhecimento de Deus na terra. Você está entendendo o que aconteceu, o que a palavra do Senhor está dizendo? Ouve a palavra do Senhor, vós, filhos de Israel, que não tem nada a ver com o gentio. Mas vamos olhar como está o gentio. Como é que estão os pregadores dos gentios, né? Colher de pedreiro da casa própria para vender, martelo de justiça, toalha do sonho, fogueira santa, dízimo desta lei, né? Que já é consumado essas coisas, agora para o gentio, para nós, é consumado já. Jesus consumou tudo isso na cruz. Além de que nunca teve, né, colher de pedreiro da casa própria, nem fogueira santa, nem os que teve, já foi consumado. E essas coisas que eles estão criando agora é querendo simbolizar. Veja, um homem se levantou, um apóstolo no Brasil, para vender feijão de R$ 1.000, representando a semente que Jesus semeou no livro de Mateus, né? Mas não tem nem parença. R$ 1.000 uma semente que simboliza a semente de Jesus, de Mateus, né? A semente de Mateus era a palavra, né? A palavra da semeadura, ali da semeadura é de palavra, né? Pregação. E veja, o Senhor tem uma contenda, né? O Senhor tem uma contenda com esses moradores e com esses pastores, né? E com esses bispos e com esses apóstolos, né? Que a gente não pode negar. Esses homens são congulosos mesmo. Esses homens são ladrões mesmo. Esses homens são mentirosos mesmo. Esses homens são os satanás que eles estão ensinando ao povo, né? Eles são os diabos, né? Porque o diabo é tudo aquilo que vai contra a palavra de Deus. Diabo é
Satanás é tudo aquilo que vai contra a palavra de Deus. Veja que Pedro, quando Jesus está falando ali que vai morrer, que o pessoal vai matar, mas no terceiro dia ele vai ressuscitar, Pedro se levantou ali e disse, está repreendido, isso não acontecerá a ti, Senhor. E Jesus olhou para ele assim e disse, para trás de mim, Satanás. Satanás é algum que se opõe, né? Não quer crer na verdade do Evangelho. Aí vai pregar mentira, coisas que não é necessária. Isso é Satanás. Não é um anjo não que vem para matar todo mundo, não. O que está matando todo mundo é essa religião maligna que está pregando no Brasil, dizendo que é de Deus, mas de Deus não tem nada. Então é blasfemando contra Deus, batizando de água sem querer receber o batismo, né, verdadeiro de Jesus, fazendo jejum sem querer receber o jejum de 40 dias e 40 noites no monte de Jesus, dizendo que Jesus fez aquele jejum, foi em vão, ou foi para ele mesmo, para perdoar o pecado dele mesmo. Eles precisam fazer o jejum dele, é isso que eles estão fazendo. Sem respeitar a Páscoa que Jesus disse, é a última Páscoa essa. Ele disse, é a última Páscoa para você. Eu ainda vou continuar fazendo as minhas Páscoas. E é todo primeiro domingo do mês. Contra a palavra de Deus. Contra o Evangelho. Né? E contra o ensinamento até dos profetas antigos. Pior, de Paulo. Não tem nada a ver com Paulo. Paulo diz, ainda que nós mesmos, ou um anjo do céu, vos anuncie um outro evangelho, além do que já temos anunciado, seja anátema, que significa amaldiçoado. Então, pelas obras desses pregadores brasileiros, a gente sabe que eles estão completamente amaldiçoados. Porque eles estão pregando a palavra de Paulo. Eles não estão pregando a palavra de Paulo, eles não estão pregando o evangelho de Paulo, né? E se levantar no tempo de hoje e dizer, trazei todos os dízimos à casa do Senhor. Paulo nunca disse isso, né? Cantar música nos cultos para espalhar o ensinamento para o pessoal não entender nada do que está ouvindo. Não é mandamento do Senhor e nem é pregação de Paulo, né? Então isso são amaldiçoados por eles mesmos. Eles estão se amaldiçoando com as obras que eles estão praticando. Né? Outra, Paulo vem no livro de Romanos e diz, portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. E aí agora eles estão segundo a carne, vão para monte, adorar em monte, segundo a carne vão dar dízimo, segundo a carne vão para os templos, pular, saltar, cantar música, isso é segundo a carne. Né? Segundo a carne, todas as obras que eles possam ver, botar a mão em cabeça de pessoa para curar enfermidade, é segundo a carne. E a Bíblia diz que nenhuma condenação há é para os que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. E Osés permanece aqui no capítulo 2, dizendo, no versículo 2, dizendo aqui, só prevalece o perjurar e o mentir e o matar e o furtar e o adulterar e a homicídio, sobre homicídio
e homicídio sobre homicídio. É isso que permanece ainda hoje no Brasil, que não era para permanecer, mas é claro que é isso aí. Quem está matando, e quem está furtando, e quem está mentindo, não é tudo esses homens que se diz de Deus, né? Tem alguma dúvida nisso, quem vai estar escutando esse vídeo? Observa a pregação do exame e abre aqui em Oséias, o capítulo 4 de Oséias. Qualquer você, até você que não tem Bíblia, que você não conhece a palavra, mas se você sabe ler, abre em Oséias, depois olha para este exame que estão pregando essas coisas, para ver se essas coisas têm nada a ver com Deus, né? Para ver se essas coisas têm nada a ver com verdade. Não é isso que é o mandamento de Cristo para ninguém. Isso aí é roubo, isso aí é mentira, isso aí é crime, né? Isso aí é furto. Né? E o 3 diz assim: por isso a terra se lamentará e qualquer que morar nela desfalecerá com os animais do campo e com as aves do céu, até os peixes do mar serão tirados. Entendeu aí? É o que está acontecendo, né? É o que está acontecendo. Né? Capítulo 4, né? No capítulo 3, né? Versículo 3, né? Não é capítulo não, versículo 3. Né? Por isso a terra se lamentará. Até a terra sofre com esses ladrões. A terra se lamentará. Né? E qualquer que morar nela desfalecerá com os animais do campo e com as aves do céu. Né? Com os animais do campo e com as aves do céu. Desfalecerá significa o quê? Não é coisa boa, né? Não é coisa boa, é coisa ruim, né? Desfalecerá. Então, é isso que acontece, né? E até os peixes do mar serão tirados. Isso não vai acontecer, porque é uma promessa de Velho Testamento, que já foi consumado, e para ser consumado, tem de já ter acontecido. Ou está acontecendo e nós não estamos sabendo aqui. Talvez até o peixe do mar deve ser tirado aqui, significa pescado de rede, né? Isso está acontecendo. O pessoal vão lá, pesca e tira o peixe do mar para se alimentar. Né? Todavia, é o 4 diz, ninguém contenda, né? Todavia ninguém contenda, né? Cada vez que eu baixar aqui é para ver o ponto ali da mensagem, né? Mas os irmãos estão ligados aí. Nem qualquer repreenda. Por quê? O teu povo é como os que contendem com o sacerdote. É complicado? É complicado, né? Esses pessoal são os tiradores de couro, são os matadores, são os criminosos, são conhecidos como os ladrões por Jesus, e são conhecidos como falsos profetas por Jesus, e são conhecidos também como os cães gulosos por Isaías. Né? Por isso eu não me ajunto com este povo,
Mas eu vou continuar pregando o evangelho para quebrar essa força, esse poder maligno que esse povo tem. E aqui eu quero agradecer a oportunidade, em nome de Jesus, que todos os coisas desse vídeo aprendo a cada dia, assistam